Salve, salve, rapaziada. Salve, salve, rapaziada. Bom dia. Vim aqui hoje para... Trabalhei nesse projetinho. Tem vídeo meu aí postado. Faz uns 2 dias que eu trabalho nele. E graças a Deus hoje eu finalizei esse vídeo. Finalizei esse projeto. É um projeto, como eu sempre friso, gastar o mínimo possível e fazer uma coisa que é útil pro dia a dia da gente, entendeu? Essa hélice, essa base, que nem eu sempre frisei, tá no vídeo atrás, essa aqui é uma soleira de teado, você entendeu? Esse aqui, rapaziada, é um motor de tanquinho, você entendeu? Tudo isso aqui, ó, esse aqui, ó, essa peça que vai virar pra lá, virar pra cá, é do ventilador, e esse é o motor de tanquinho, certo? Gastei com o que aqui, rapaziada? Com o que eu gastei aqui? Na verdade, que eu gastei. Foi lá, tem vídeo frisando, foi comprar esses parafusos aqui, rapaziada. Esse parafuso, o completo, o eixo, cortei, fiz esse parafuso de rosca direta. Só que eu gastei, certo? O projeto está finalizado, ventilador diferenciado. Eu agradeço muito a Deus, rapaziada, por tudo, por cada dia, por cada missão que Ele coloca em minha vida, porque é assim que funciona a vida da gente. Reclamar, rapaziada, não vira. Reclamar não vai adiantar problema de ninguém. Não adianta reclamar, xingar, berrar, que isso aí não vai resolver problema. Para resolver problema, rapaziada, a gente tem que ir para cima da solução, ir lá e fazer acontecer. Reclamar e xingar não vai resolver o problema, só vai aumentar. Está entendendo, rapaziada? É que nem eu sempre friso. Todos nós, seres humanos, somos capazes. A gente tem o que ainda a gente é 100%, rapaziada. Tem pessoa que não usa nem 1%. Entendeu? Não usa nada. E quer as coisas. Isso aí que é complicado. Mas isso aí não é o caso que eu vim aqui agora. Eu vim aqui para dizer que está finalizado o projeto. Ficou fantástico o projeto. Você está me entendendo? Aí, Ronifon, aquele abraço. O projeto foi finalizado, meu rei. Juninho, aquele abraço. O projeto foi finalizado. Mas então, rapaziada, é assim que eu venho para esclarecer para vocês. Está finalizado o projeto. Você entendeu? E vocês me perguntam agora, mas você não vai ligar o projeto? Você não vai ligar para nós ver se funciona ou não? Aí, rapaziada, que está o pulo do gato. Eu só vou ligar esse projeto se por acaso eu vou ligar para funcionar para vocês verem. Se por acaso, se eu ganhar alguns likes, você entendeu? Algum like, porque é um projeto. Então ele merece ter alguns likes. Se vocês me darem alguns likes que eu vejo que compensa, eu venho e ligo para vocês ver o funcionamento e que beleza que vai ficar. E outra coisa, porém, rapaziada, esse projeto tem muita coisa para melhorar ele, entendeu? Tem como eu colocar aqui um purificador de ar. Tem como eu fazer várias modificações para ele ficar fora do comum. Você está entendendo, rapaziada? É assim que funciona o projeto de qualquer ser humano. Se você tem um projeto, um sonho dentro de você, vai para cima. Não desista nunca. Beleza, rapaziada? Tá aí. Então, se caso eu ver que tiver um like suficiente, eu vou deixar em aberto. Se der um like suficiente, pode criticar, rapaziada, pode meter o pau também, não tem problema não. Aqui é o seguinte, é através das opiniões que a gente chega em grandes objetivos. Foi assim, é assim que eu sou e é assim que eu vou ser sempre. E eu só tenho que agradecer a Deus por tudo. Porque eu nunca desisto de uma meta, de uma missão, de um objetivo. Mas só que eu vou com sabedoria. Porque nem eu sempre fiz, nada de ficar ninguém xingando aqui, xingando ali, que não vai resolver o problema. E correria não funciona. Fazer as coisas de correria só dá problema. Beleza, rapaziada? Então, fiquem abertos. Dependendo do tanto de visualizações, entendeu? Que essa chamada final do meu ventilador diferenciado, entendeu? Aí eu coloco aí para funcionar para vocês verem. Até então são os amigos aqui que já viram, ficou encantado, já está querendo arrumar um tanquinho para fazer
Vai arrumar um motor de tanquinho, fazer um para um, fazer um para outro. Por causa de quê? Porque o custo base é zero. E uma coisa diferenciada. Olha o design disso aqui. Coisa linda. Isso que eu chamo de poder. Porque eu falo que aqui, no ateliê do João ou Potência, as coisas acontecem. Porque Deus está na minha caminhada. E o que é decidido na minha vida, rapaziada, está decidido. Eu amo todos vocês. Fiquem todos com Deus. Eu amo quem ama. Eu amo todos. Quem gosta de mim e quem não gosta de mim, do mesmo jeito. Porque o meu jeito de amar é um só. Beleza, rapaziada? Até mais.